E aí, manos, beleza? Quem tá falando é o Patife. É o seguinte, eu tava na BlizzCon, né? E eu sempre gostei muito de como a Blizzard lida com as paradas, né? Sempre gostei muito de como a Blizzard lida com os seus jogos, a empresa e tal. Eu nunca fui um Blizzard guy, né? Então, por exemplo, eu não joguei World of Warcraft, eu não joguei StarCraft. Então eu nunca entendi muito bem o universo da Blizzard, mas é algo que eu sempre quis me aprofundar. Eu sempre quis conhecer mais sobre o universo Blizzard, quis ter passado pra aquela época de jogar World of Warcraft. Ainda mais fui conversar com a Sati, com o Alan Zocke, eles foram pessoas que viram muito isso. E eu tava na BlizzCon, pessoas que veem a Blizzard como uma religião. E eu falei, cara, eu quero muito começar. E eu comecei a conversar com todo mundo, saber por onde eu começava, por onde eu entenderia melhor o universo da Blizzard. E aí, correndo atrás e tal, decidi que eu ia começar pelo StarCraft. É a Blizzard, o Daniel e o André me presentearam. Eu tô muito feliz, aliás, deixa eu agradecer, com uma edição de colecionador foda, que é essa aqui, que é do StarCraft Legacy of the Void, né? Vai vir mais uma expansão pro StarCraft. É um jogo solo, então se você não tem nenhum jogo, você pode comprar só essa nova expansão que finaliza a história do StarCraft. E, cara, muito fodamente linda. E eu vou abrir pra vocês e a gente vai ver o que tem aqui dentro. Que, obviamente, que além do jogo tem muito mais coisa, que é o legal de uma edição de colecionador, é exatamente isso, né? Você ter o além do jogo. Mas o ideal pra mim é que isso aqui tem todos os jogos, então eu vou poder jogar todos os StarCraft 2 e entender a história, entender o universo. Então eu fiquei muito feliz de ganhar esse presente mesmo. Essa versão não vende aqui no Brasil, tá? Essa caixa que eu estou abrindo aqui pra vocês. Mas o jogo vende e se você não conhece o universo da Blizzard, é um bom jeito de começar pegando StarCraft. E se você conhece, você provavelmente já sabe da próxima expansão, né? Dizem que quem começa a jogar os jogos da Blizzard não para nunca mais. Então se você já conhece, você provavelmente sabe da expansão Legacy of the Void. Eu recebi ainda com acesso um pouco antecipado por causa da edição, né, e tal, e eu peguei nos Estados Unidos, então eu já abri o saco, tá? Como vocês estão vendo. Então eu tô realmente bem feliz, bem empolgado, porque ela já vai lançar. Eu vou deixar um link aí no topo da descrição, caso você também queira começar a jogar StarCraft comigo, beleza? Então vamos lá, já tirei a embalagem aqui, o saco de proteção, né, pra não arranhar. Aí atrás ele vem esse panfletão aqui, pra eu saber o que tem. Além do jogo, tem um DVD de Blu-rays com cenas extras, tem soundtrack, né, trilha sonora, tem um manual incrível, que eu acho que é a grande parada dessa caixa, e tem conteúdo exclusivo pro StarCraft, pro World of Warcraft, pro Diablo III, pro Hearthstone e pro Heroes of the Storm, tá? Tem fundo de carta e tal, vocês vão ver que eu vou usar, porque, mano, pouquíssimas pessoas no mundo vão usar, então eu faço questão. Enfim, já cheguei aqui, ó, aí você, olha que louco, olha essa caixa, vai tomar no meu brioco, né? E aí você abre essa caixa linda. E aí você já tem aqui. A primeira coisa que eu puxei, vamos ver, foi o... Acredito que o jogo, pelo tamanho da caixinha, é o DVD do jogo StarCraft 2 Legacy of the Void. Sim, então a gente já começou com ele aqui na frente. Tem o Blu-ray com cenas behind the scenes, né? Esse Blu-ray vai ter como vocês assistirem, ainda não foi lançado, então eu não posso colocar imagem nenhuma dele. Muito foda também, né? Caralho. Enfim, o que mais temos aqui? A gente puxa aqui e tchá! Aqui tem a trilha sonora do StarCraft. Que foda, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. São mais de 20 músicas aqui, neste CDzinho, está aqui atrás, com a trilha sonora. Tem mais coisinha aqui pra puxar, mano, ó, se eu colocar... Não, aqui já foi, aqui é o molde da caixa, então agora vem esse aqui, que esse aqui é o amor, é o que as pessoas compram, que é o Field Manual, sim, é o manual do campo. Eu vi algumas pessoas comentando que parece que tem as anotações, como se fosse um soldado escrevendo, sabe? Então tem o manual, né, como se fosse realmente um livro de estudos, mas tem... Os comentários de um soldado, né, que dizem que na real é uma referência bem forte ao jogo, que quando você tá jogando é o que você reclama. Então, por exemplo, tem o cara falando mal de monstros e tal, tipo, ah, monstro nojento, não sei o que é as frases que a comunidade usa. Mas é muito legal por isso, eles ficam bem atentos à comunidade, né? Vou abrir aqui o Field, né? Nossa, que coisa linda, gente! Que foda, viu? Muito obrigado, Blizzard, por me levar na BlizzCon. Ano que vem estarei na BlizzCon jogando StarCraft com a galera, entendendo tudo que eu não entendia. Aqui está o manual do campo, e aí a gente vai abrir, vamos pegar umas páginas aleatórias aqui, eu vou mostrar pra vocês. Então eu peguei, por exemplo, aqui eu tô na página do Dark Templar, tá? Então tem uma arte sensacional aqui, e o mais legal é que tem aqui a anotaçãozinha feita tipo a caneta, caiu uma proteção aqui. É uma proteção? Não, é um pôster foda, peraí. E aí tem uma anotação de caneta que é, esses caras nunca são facilmente despachados, né? Então deve ser um inimigo que deve dar trabalho para... Caralho, ah, ele tem um Warp Blade, puta que foda, velho. E aí por aqui tem várias artes iradas de várias criaturas, e também tem a parte dos veículos, né? Muito foda. E caiu aqui magicamente um pôster, eu vou ver o que tem. Caralho, que louco, velho, é um pôster ultra secreto. Caralho, que foda. Que é de alguma base. Dominion Special, Operações Especiais Dominion, a nave-mãe. Caralho, é um forte de uma aeronáutica, é um pôster, velho. Esse vai entrar pro setup, com certeza. Muito foda. Blizzard, obrigado. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, o seu favorito. Não sei se esse vídeo saiu antes ou depois, mas tem dois unboxings da Blizzard por acontecer. E não, acho que esse saiu depois, só indica que esse saiu depois. Então primeiro foi o da Tracer. Se você não viu o outro unboxing épico que teve, entrei no canal, foi muito foda também. Galera, muito obrigado. Vou jogar StarCraft sim. Eu não sei se eu trarei conteúdo pro canal, mas provavelmente farei algumas lives jogando StarCraft, porque me disseram que o competitivo dessa porra é insano. E eu tô muito empolgado, sério mesmo. Galera, muito obrigado por ter assistido aqui. Espero vocês numa próxima. Um abraço do Patife, até lá e valeu.